Gente, eu vou gravar um vídeo aqui. Vou fingir que eu não tô ouvindo o meu cachorro Todd. Vocês vão ver do jeito que ele vai ficar, né? Cadê o Todd? Todd. Calma. Todd, cadê o Todd? Todd, já tá lá de macia. Todd. Cadê ele? Todd. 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 Será que ele tá aqui embaixo, Todd? Ele tá aqui embaixo da mesa. Todd. Foi de piada. Cadê o Todd? Todd, foi pra onde? Ah. Todd, cadê ele? Será que ele tá aqui embaixo da mesa? Todd. Todd. Cadê ele? Todd. Todd. Tá aqui, o Rico tá aqui. Tá aqui. Desde que ele fica, ele fica doidinho.